Pessoal, tudo bem? David Silva, Emerson Braza. Tô aqui com agora vim buscar, já busquei um esse tempo atrás, tô pegando esse aqui é o NF 110, esse 110. Aí. É pro grande Luciano, né? Pro Luciano. Aí, Luciano, tô levando teu violão aí. Se você aí quiser adquirir um violão desse aqui, fala com esse cara aqui que é o cara certo. Opa, Emerson Braza Music, emersonbrazamusic.com.br, né? Valeu, galera. Um abraço. Valeu, David. Abraço. Valeu.